final do dia 2 do PokerStars Sol Verde Poker Season e na minha companhia está nada mais nada menos que Manuel Miranda, o mesmo senhor de ontem que foi o chip leader. Manuel, chip leader outra vez, não é? Está a correr bem. Não tenho palavras, não sei. Quando elas batem, batem, não há nada a fazer. Exatamente, está a correr bem. Jogada atrás de jogada, a gente vai se mantendo. Um bocadinho de contenção. Vamos lá ver o que é que vai acontecer amanhã, não é? Não sei se reparou no chip count, eu vinha-lhe a dizer, mas o Manuel tem mais 100 mil fichas que o segundo na lista do chip count. Isso já é uma grande vantagem. Nesta fase do torneio, mesmo o que está atrás, se dobrar, pode logo passar para chip leader. Portanto, nesta fase do torneio, tudo é possível para todos os 10 jogadores que vão estar cá amanhã. Ou seja, não se quer entusiasmar muito, não é? Não, de maneira alguma. Tem alguma estratégia preparada para amanhã ou vai ser jogar tranquilamente como estes 6 dias? É como elas vieram. Elas vindo, nós vamos vendo. Elas vindo é fácil de jogar, não Exato, é? exato. Pronto, não aborreço mais, deve estar cansado. Vocês já tiveram a nossa companhia ontem à noite, hoje à noite, vamos lá ver se voltaremos cá amanhã à noite, não é, Manuel? Tá, exatamente. Obrigado, boa noite. Sigam toda a ação no live report do pokerpt.com. Nós voltaremos amanhã às 14 horas.